O que você tá fazendo aí, Malone? Sai daí. Sai daí, filhote. Aí tá sujo. Onde você vai? Hein, filhote? Onde você vai? Hein? Ah, tá procurando uns ossinhos aqui que o Hernani dá pra bitoca. Já fez uma festa ali. Sai daí, vem. Olha lá, tá assando os ossos ali. Ah, meu Deus do céu. Tô falando. Ai, quer catar um ossão que tá ali. Mas como a gente queimou um mato aqui ontem, tá reconhecendo terreno. A outra tá ali deitada ali, ó. A bitoca. Que lindão. Ó, tá lá, não tá nem olhando pra ela. Nem uma paquerada. Tá reconhecendo terreno, ó. Vem, Malone. Vem. Vem, Malone. A nossa plantação de abóbora. Vem cá, boneco. Vem. Vai passando por cima da plantação de abóbora. Vai fazer um cocôzinho básico lá. Vai adubar. Pronto. Pronto. Tá reconhecendo o ambiente aí, ó. E vamos beber água. Quero que ele vai brincar com a bitoca. Aí tá ele aí olhando. A cara dela, ó, ó. A cara dela. Deve estar achando que isso é um bezerro. Olha aí, Malone. Ele tá cheio de ossinho aí no quintal. Lá vai ele com ossinho. Aí ele com ossinho, ó. Ó. Malone, ô Malone. Nem olha pra mim. Perdido com ossinho lá, ó. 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 Como dizem que o dente bom só dá na boca de cachorro. A força do dente dele. Pronto, tchau, hein?
Ó.